Peekaboo. Hey, boys, it's a spy. Heck yeah. Oh, merda. Crítico de Lock and Load agora. Cadê o Sérgio? Olha esse tigre, olha esse tigre. Nossa, ele tá embaixo. Nossa, esmal, eu vi essa. Você tá pegando, tá pegando meu rabo. Tá lá em cima. Ah, tem outra aqui também. É, nem sempre eu acho. Olha o spy, né? Uber, racha fora, Uber. Olha, Uber no engenheiro, uau! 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 Aí, caiu. Não tem mais, né? Tem teleporte ainda aí, hein? Ó, oh, debaixo da ponte. Teleporte é. Tem, tá debaixo ali, né? Mas... Ah, Larry Kerry! Oh, gente. Dispara o trem. Tá vivo ainda, eu acho. Não, eu se morrer. Minha humilde opinião. Ele tá vindo. Puxa, carregaço. Opa. Nossa, mal. Puta que pariu, cara. Não acaba a munição e ele reflete tudo também. Tá lá em cima, assim, tá no atiro. Não. Ah. Hello, darkness, my old friend.